nunca te contou que você tinha sangue real? As mulheres da nossa família têm o poder grandioso de se tornarem krakens gigantes. O que você falou? Ruby, você é uma princesa. Dirija-se à multidão. Eu acho que eu tô tendo um ataque de pânico! Beleza, Ruby. Você só tem que ter um dia total e completamente normal. Você consegue. Me esquisitona. Eu só queria ser Ruby Marinho. Adolescente normal. Buu, e qual é a graça disso? Você tem poderes que nem consegue imaginar. Você é a protetora de todas as criaturas do oceano. Cabe a você derrotar as terríveis sereias. Mas as pessoas adoram sereias. É claro que adoram. As pessoas são burras. Ensina a usar meus poderes. Você está pronta? Vamos ver do que você é capaz. Armadura! Olhos laser! Como desliga isso? Você chega lá. Agora é tudo ou nada! A nossa aula de reforço hoje ainda está de pé, não é? Tudo pro meu irmãozão mágico. O seu o quê? Eu quis dizer irmão. Irmãozão mágico, porque você é meu brother, é o meu irmão matemático. Acho que eu gostei mais da primeira opção.